último episódio de Dancing Gays, Carrão e Fábio Filipe mostraram que a austeridade os preocupa quase tanto como as pontas espigadas. Já Paula e Bela mostraram que o pior ainda está para vir, a menopausa. E com isto, ficam reunidos todos os ingredientes para mais um surpreendente episódio da sua novela da noite. Ai, mulher, ainda bem que vamos dançar. Acordei tão mal, tão trecleréco, tão deprimido. Olha, à volta está tudo a subir. Só não sobe o que deve. Desculpa. Se calhar agora me aguento, não foi. Ai, também. Também é bambolear-se dessa maneira tão provocante. Claro que começa tudo a subir. Eu não me estou a bambolear. Eu aprendi a dançar assim na TV e nas tardes de domingo com a senhora Nuneiro. Tenho de fazer boca de mal. Mas preocupa-me a situação do país. Preocupa-me, olha, o IRS. Não te preocupes que isso não nos vai atingir. Isso é só sobre os rendimentos de pessoas singulares. Ora, nós toda a vida fomos pessoas duplas. De éramos homens, à noite éramos mulheres. Era bom que fosse assim, mas não é. Ainda dizem que o maior cartão de descontos é o do continente. E afinal, o maior cartão de descontos é o cartão de contribuinte. Lançam tão bem as piadas, não é? Verdade. Era para ter feito revista. Mas o meu país não me deixou. Pois, olha na beira-me uma morangosca. Tá. Isto é para a desgraça. Mas pagas tu. Tá bem, o meu cartão multibanco ficou encravado. Está bem, ainda lá. Uma vez de elástico, olha, distraí-me quando devia tirar, já não conseguia. Belém. Diz, amor. Opa, estou tão grisada com isto do tabaco, pá. Ah, eu também. Sabes que já não é a primeira vez que depois na cama a ver o dia seguinte eu acordo de manhã com um bico cheio de beatas. Não estou a falar disso, amor. Estou a falar do aumento, amor. Do aumento? Está a um preço qualquer dia uma pessoa até tem medo de sair à rua com medo que lhe vão a picote, amor. Pois é, tipo, eu ouvi dizer que quem tenha um volume em casa tem de pagar uma taxa porque é considerado património. Se calhar é por causa dos aumentos de tabaco que se anda a dizer que o governo nos quer tratar da saúde. Eu só espero que eles consigam resolver as desigualdades. Oh, Pauli! As desigualdades e para mais mamas, amor. Há sempre uma maior que a outra, compreendeste? Ai, pisca-te, vem ali o amigo de Alexandre Lencastre. Anda, ali, anda. Olá. Eu sou o António Sala e vejo o mundo em cada vez mais crises financeiras. Por isso, meus amigos, fico muito preocupado e sempre que posso, vendo-vos ouro em forma de moedas ou barras. Mas atenção, não confundam estas barras com os brincos do Cristiano Ronaldo, porque eu ainda não trabalho no negócio de shampoo. Olá, eu sou o António... Isto afinal é que é uma boate, hein? Os anos que eu perdi só por pensar que era austera e antiquada. Desde que apareceu o ministro Vítor Gaspar, que eu sou praticamente uma Lady Gaga. Olá, eu sou o António Salva. Olha, ainda bem que aqui está a doutora Manuela Ferreira Leite. Tal como ele, a doutora tem sentido as crises financeiras no mundo e está muito preocupada. Estou mais ainda com as crises ciáticas nas coxas. Olá, eu sou o António Salva e ninguém está livre da crise financeira. Para que os problemas aconteçam, por vezes bastam pequenas coisas, tais como a economia entrar em recessão ou o Yannick Jaló levar o Porsche para a merda. Bom, eu até acho que quem delineou este caminho para sair da crise não foi o Ministro das Finanças, foi um taxista do aeroporto. Faz sempre o caminho mais longo e nós acabamos todos tesos. Olá, eu sou o António Sala e estou muito preocupado. E por isso eu digo, o caminho certo é comprar moedas ou barras de ouro, ou vender o ouro que já não usa. Que não é o caso da doutora, que usa a mesma coisa desde os 20 anos. Não, mas eu nem sequer uso ouro. Não, eu estava a falar da laca, doutora, da Duela. Olá. Oh, Sala, por acaso tem ali aí algum catálogo de barras de ouro que eu possa ver? Olá, eu sou o António Sala e vejo que está interessada em investir com confiança e transparência. Pois... Não, eu estou interessada em ter uma coisa pesada para atirar ao totiço do Passos Coelho. Oh, dona Manuela, francamente, olá. Eu sou o António Sala e há aqui uma coisa... Venha aqui para trás que me quero dizer. Olha, já me dá um xixum. Xixum. Treco-areco. Treco-areco. Trica da mica. Não olhes agora. Ai, credo. Não olhes, sabes quem é que está ali atrás? Quem? Nem imaginas. Vou-te dar uma palavra. Sou uma velha estrada, diz que foi percorrida. Onde é que estão os meus velhos amigos? Onde é que eles estão? Estão todos mortos, eram velhos. Não sei. Aquele homem do ouro, mulher. O homem do ouro da comerciante de Bobis. Ai, é o António Sala. Pois é. Está ali com o FF. Vai imitar a Madalena Iglesias no Festival da Canção. Tu não me digas que aquele é o FF. Agarra-me, é. Tu agarra-me. Eu também, calma. Ah, e sabes quem é que está ali? Quem é que está ali? Alexandre Lencastre. O quê? Naquela fila enorme para a casa de banho? Aquilo não é para a casa de banho, é para lhe dar um beijo. Ah, olha, os beijos é das poucas coisas que ainda não pagam impostos. E se pagassem, era mais uma coisa que é beneficiar os ricos. Sabes o quê, filha? Por quê? Porque o rico só dá um beijo.
fato, é? Tu nunca podias ser rica, sabes quê? Dás dois dinheiro. Ah, pois é. Coitadinha. Dancing Gays. Vale a pena dramatizar-se.